Anteriormente em Holanda Drag Race. Panic. Percept. That's right, the percept. No, and maybe no, I'm not going. Because it's done. Oh. Oh, honey. Of an Oriana's one. My name is Priyanka. What's my name? No. My name is Priyanka. Say my name. Absolutely not. Do you love me? Nope. Do you think I'm pretty? No. Do you want to suck me? No. You're not Puerto Rican. Miss. Man. Gente bonita, seja todo mundo muito bem-vindo de volta ao canal. Meu nome é Jefferson, o Essenciona Vlogs, em que a gente fala sobre RuPaul, Drag Race e todas as coisas que envolvem o meio drag. Mas esse é o protocolo e todos vocês já conhecem. Mas eu sempre digo porque isso faz parte do show. Faz parte do meu show, meu amor. Mas antes de começar o vídeo, que já começou, eu peço pra todos vocês deixarem o like de vocês, pra vocês me dizerem que estão gostando das revisões de Drag Race Holanda, porque isso é muito importante. É um trabalho que eu curto muito fazer, é um trabalho que vocês gostam muito. Então me mostrem esse amor que vocês têm pelas revisões aqui embaixo no like de vocês. É muito importante para impulsionar o vídeo pra frente, o algoritmo do YouTube entender que é um canal que tá engajando conteúdo de drag queen e daí ajuda a crescer o número de inscritos. Me ajuda, gente. Se não é inscrito no canal, se inscreve pra fazer parte da família. Seja bem-vindo aqui no Ensina Vlogs, como você já sabe. Daí tem todo o protocolo lá do início que eu já falei o que acontece no canal. Além disso, a gente faz algumas makes, a gente joga uns joguinhos, a gente faz uns babados acontecendo, galera. O episódio dessa semana então começa após a eliminação de Patty Pam Pam, que a gente não imaginava que fosse acontecer. Pelo menos eu não imaginava que ela ia ser eliminada tão rápido, porque ela era muito boa. Mas enfim, é um jogo e o jogo continua. The show's go on. As drag queens voltam então pro workroom. Madame Madness tá bem feliz por ter continuado na competição, mas ninguém tá interessada com a alegria dela. Na verdade, a gente tá olhando é pra Abby. Oh, meu Deus! Teve todo babado na semana passada. Diene Jacaré. Falou umas coisas pra ela que todo mundo tava dizendo, mas... Diene Jacaré. Ela foi mais objetiva nas palavras dela, porque tem pessoas que são mais objetivas e não conseguem fazer voltas e voltas e voltas pra dizer alguma coisa. E daí a Abby se sentiu um pouco ofendida, um pouco hostilizada. O que eu mais gosto dessa discussão é que a Jane diz assim: ai, desculpa, eu fui muito objetiva nas minhas colocações. E a Abby diz: eu não pedi a tua opinião, querida. E já vem pra cima dela. Algum problema, querida? Jurei que ia acontecer um fight ali, uma desqualificação, porque eu fiquei um pouco assim, desconfortável de ver aquela aproximação. Mas assim, sobre o ponto das duas, o que acontece é: existem pessoas e pessoas. Existem pessoas que têm opinião e não dizem, tipo a Envy Peru. Existem pessoas que têm a opinião e dão voltas pra chegar. Existem pessoas tipo a Jenny que chegam e dizem, tá na cara. Eu prefiro conviver com pessoas assim, porque quando a pessoa diz que tá bom, é porque tá bom mesmo. Quando a pessoa diz que tá ruim, é porque tá ruim mesmo. Mas eu sou a pessoa que diz, só que eu dou voltas e voltas e voltas pra falar. Assim, eu fico um tempão pra dizer. Da parte da miséria, é um jogo, né, gata? Ela tem que engrossar a casca e não deixar a opinião das outras atingir ela, mas ao mesmo tempo ser inteligente pra ouvir o que as colegas dela estão dizendo e os jurados, porque afinal de contas ela submeteu a drag dela ao julgamento deste júri. Então ela tem que ouvir o que o júri quer dela. Pois então, um novo dia no workroom e Fred aparece então pra introduzir o mini charge para todas as drag queens, que é basicamente uma gincana, né? Uma festa de São João, porque elas têm que fazer várias provinhas ali, que vai desde comer um pedaço de bolo vendada, aí depois elas têm que cagar dentro de uma garrafa e finaliza com uma corrida de saco. Não sei direito quais os critérios, se é velocidade, o que que é. Seria uma gritaria assim imensa, e daí lá no fundo a gente ouve a voz do Fred dizendo assim: Chelsea boy! E Cedar Gene venceu! É isso. Aí o Fred disse que o desafio da semana vai ser outro desafio de atuação, que eu entendo que é Ghost Drags. Ghost Drags. Ai, gente, é estranho falar, então, mas vocês já sabem o que é. Não se importem com o nome, se importem com o significado, porque o que interessa é o conteúdo. Entre os soluços do meu choro, mensagem eu tento explicar, do dia. Nos teus braços é o meu lugar. Os grupos são Madame Madness, Diene Jacaré, Miss Abby e Megan Shorthand. Graças a Deus, eu tenho nada depois no episódio de hoje falando dessa drag. Depois, no outro grupo, nós temos Cedar Gene, Envy Peru, Mama Queen e Chelsea Boy. Escuta aqui, ó, Chelsea Boy escolhido por último. Vocês olhem lá o que vocês estão fazendo com o meu marido, porque ele é bom, ele é maravilhoso. Vocês podem parar.
invejosas. Depois nós temos o momento daí dela dividir os personagens, sentar e conversar, dizer quem que vai ser quem. Cada personagem tem um perfil bem definido, que é ótimo pra avaliação de uma prova de atuação. E fica melhor também pra gente poder avaliar, mas eu vou mirar lá então na Madam Madness, que eu gosto bastante do posicionamento dela enquanto capitã do grupo, apesar de ninguém ter dito que existem capitãs do grupo. Eu considero que ela venceu o mini challenge, então eu gosto como ela determina os papéis, como ela dá um auxílio pra Abby na leitura do texto. Eu gosto, eu não esperava isso dela. Como está o momento da gravação, e eu não vou falar sobre o challenge agora em específico, porque eu prefiro olhar o desafio editado, que foi o que todo mundo viu. Daí a gente já passou pelo corte de edição, e daí a gente pode ver o resultado como um produto final e avaliar a partir daí. Eu vou falar agora como eu gostei da direção do moço que estava lá dirigindo, porque todas as coisas que ele disse, eu concordo super, eram pontos muito frágeis no que elas estavam fazendo. E muitas delas não conseguiram chegar no que ele estava pedindo ou simplesmente não escutaram. Eu gosto quando ele pede várias vezes pra Megan repetir aquele começo, porque ainda não estava bom. Chega no momento que ela faz alguma coisa aceitável, entre muitas aspas, porque acredito que ela repetiu muitas vezes, e ele diz ok, mas ainda não é o que eu esperava. Eu dirigindo só a mesma coisa, eu tenho um ponto onde eu quero chegar. Se o ator ou a atriz não chega lá, eu vejo que já tá ficando uma situação estressante e chata, eu digo ok, vamos seguir, mas ainda não era o que eu queria, então super me identifico. Você, Regina, então, falando sobre como foi complicado ter que fazer um look, ter que fazer uma make, ter que decorar as falas pra tá ali, apresentar uma coisa legal. Eu imagino, a gente não tá dentro daquela pressão, a gente não tá dentro daquele pouco tempo pra ensaiar alguma coisa, pra criar alguma coisa, é tudo feito muito rápido, não tem tempo de ensaio, de cena, então é bom a gente lembrar disso pra quando a gente for olhar pra elas, porque, né, é muito difícil, dá muito nervoso, esquecer a fala é isso daqui, ó, já não sabe mais nada que tu tá dizendo. Aí a gente tem o elefante branco no meio da sala desse episódio, que é o look de vaca da Madam Madness. Eu não sei o que falar pra vocês a respeito disso, eu vou falar mais na runway, mas assim, todas começam a olhar pra ela e dizer, esse look não tá aceitável, esse look não vai pra um bom lugar. Ela mesma diz que não gostou do look, mas tá fingindo que tá feliz com ele. Então a gente vai ver mais na runway, mas assim, eu fico olhando pensando, gente, eu não tô olhando o mesmo programa que elas. Vamos então ao runway desta semana, que é as drag queens servirem Miss Holanda. Tomando os temas das runways nesta temporada, eu tô só esperando pra alguma coisa gótica pra me representar. Temos então Nana Queen, ela é uma supermodelo. Tu olha pra ela assim, ela tem uma coisa forte, uma coisa no runway, uma força vendendo o look. Porque o look que ela usa, tanto dessa semana quanto da semana passada, talvez não caísse bem em qualquer outra drag queen que fosse usar, mas é o modo como ela vende, parece que é uma coisa que é só pra ela. O look tá lindíssimo, o look ele tá bem clean, ela tá muito forte nessa runway. Eu adoro, é muito difícil falar dela, porque eu gosto dela sem saber achar palavras pra descrever o porquê eu gosto dela. Então entra Miss Envy Peru de Miss Sunshine. Ela tá usando nessa runway, pra mim, o melhor look que ela já usou em qualquer momento anterior a esse na temporada. Quando ela entra, eu olho direto pra aquele adereço de cabeça e aquela maquiagem impecável. Ela tá lindíssima. Aquelas nuvens embaixo, aquele algodão, ajuda a neutralizar isso aqui pra eu olhar pra cá primeiro. Apesar das nuvens fazerem parte da historinha que ela tá contando. E quando ela tira isso daqui, ela brilha. Ela é o sol na passarela, não tem mais nada pra dizer a não ser perfeição. Temos então Jane Jack Ray, e assim, eu não gosto. Eu acho pouco, eu acho pobre, e eu acho que depõe contra ela todo o histórico de runways que ela já trouxe. Então se ela viesse de um ritmo mais ou menos assim, talvez eu gostasse mais pela questão do conceito, de como ela escolhe usar o look do plástico. Eu gosto muito do plástico usado como runway, mas eu acho que ela poderia fazer muito mais. E aquilo lá parece que as foi só jogado. Então eu não gosto. Não acho legal. Então entra Abby Oh My God servindo Miss Bouquet. E assim, ela tem uma situação de flores na parte de cima, que é, né, o contexto do buquê. Só que a gente tem que pensar que o buquê tá sendo convertido pra um look neste momento. Então, ou ela abusa da asfixia de flores em volta do rosto dela e cria uma ilusão mesmo pra ficar, tipo, só os olhos de fora, basicamente, e faz aquele buquê mais fechado, ou então ela amplia esse arco, deixa isso daqui mais vazio, porque senão vai me lembrar lá o look da Vanessa Vendi e Mateu, que tirou ela no primeiro episódio da temporada, que também era um emaranhado de muita coisa em volta. Então mexer com isso é complicado. A parte de baixo, de novo, fica muito descuidada, porque eu entendo que ela quer mostrar pernas, mas eu acho que escolhe um runway pra fazer isso. Aí de repente o outro cria a ilusão mesmo do buquê, usa o verde ou marrom embaixo, tem mais tecido ali embaixo, uma abertura na perna pra mostrar então essa perna, mas daí cria essa ilusão
pra criar uma figura de um buquê mais completo, assim, eu acho que ficou pobre e não ajudou ela. Kelsey Boy entra, então, e eu vou falar dela bem rapidinho, porque não tenho o que dizer dessa perfeição, é a melhor coisa que pisa na runway essa noite. A ilusão do vento soprando ela deixa a gente confusa, eu realmente achei que tinha algum ventilador soprando ela, até os meus olhos acostumarem com as ondas do vestido, com o jeito que funciona o penteado, aquele guarda-chuva dá o toque total, como ela vende essa runway, faz total jus à beleza desse look. Ela é muito boa, ela manda muito bem nesse runway, é lindo, gente, não tem mais o que dizer, é perfeição. Mega Shrapnel entra então. Ok, Megan Schoenbrod. Yes. Repeat after me, Schoenbrod. E assim, é o look que me manda pra casa, porque da apresentação do look, assim, quando tu olha aquilo, não tem curva, é uma coisa reta. Não tem uma transposição das flores daqui, um degradê nas flores, ou uma transposição daqui pra aquele, eu acho que é um vestido, mas me parece uma camiseta. Aqui parece as mangas de uma camiseta, parece que ela pegou uma camiseta e grudou flor, parece trabalhinho de terceira série. Eu gosto muito disso daqui, é que ela tá lindíssima. Agora o resto... Ai, meu Deus, não dá, não. Cedergine entra, então, servindo feno. Eu adoro quando as drag queens pegam esses materiais, assim, e colocam pra fazer um look, sabe? Eu acho que sempre funciona bastante. Funcionou na Cedergine. O look tá super ok, mas daí, falando muito de gosto pessoal, eu entendo que ela queira mostrar mais uma sensualidade da drag dela pra, de novo, mostrar uma característica diferente. Mas eu ia adorar se, de novo, ela servisse um vestidão com calda, assim, cheio de feno, abusasse mais do feno, colocasse feno aqui, fizesse uma coisa mais glamour. Amor, sabe? Assim parece fraquinho, mas é só pra mim mesmo, mas tem todo o valor do look. No final eu gosto. Não gosto muito, mas tá. Essa é a parte do vídeo, então, que muitos de vocês discordam comigo, mas eu preciso ser verdadeiro com as coisas que eu acho, porque afinal de contas as revisões é isso, não é pensar, tá todo mundo odiando e eu vou odiar também. Eu gosto do look da Madame Madness demais. Eu gosto dela pegar um animal que é muito presente na Holanda, que é a vaca. Trazer pra runway. Eu gosto muito daquele blazer verde, como ela coloca aquelas flores, eu acho que tem toda uma arte, uma coisa que junta e une com a figura da vaca. Eu não gosto da peruca, eu acho que se ela colocasse um perucão grande, se ela pegasse um adereço e colocasse aqui no nariz, que eu acho que a Something Wong fez em algum look dela, que eu acho que funciona bastante, eu acho que ela deixaria isso maior. Eu não usaria a bota preta, eu usaria um salto. Aí eu já vou pular e vou falar lá pra deliberação quando os jurados dizem: ai, mas uma vaca não usa uma bolsa. Ai, bicha, pelo amor de Deus, né? Não, podiam ter cortado a edição final isso. Uma vaca não anda no runway. Uma vaca não usa salto. Uma vaca não usa blazer. É a adaptação. Outro queria o quê? Que ela entrasse de quatro mugindo na runway porque é uma vaca. Vamos então à apresentação do Maxi Challenge, que acontece logo depois do runway. Então, o primeiro grupo vai ser bem rápido e indolor, porque vocês devem ter notado a bagunça que aconteceu, assim, sabe? Não tinha bem definidas as características de cada personagem, tava uma bagunça, tava uma coisa boring, tava uma coisa que a gente ficava tentando entender o que que tava acontecendo. Definitivamente eles foram o pior grupo e deu bastante vergonha alheia de assistir. A Megan começa a apresentação com um grito, que é um grito que tu não sabe de onde vem, por que que vem, não tem um contexto anterior, e é o que mais a direção pediu. É o começo, tem que ser bom. E ela fez uma coisa assim que a gente ficou meio sem entender o que estava acontecendo. E daí, pra ajudar, ela ficou fazendo careta a cena toda, tentando roubar o foco de uma maneira errada, porque era engraçado sim, mas não contribuía pra personagem dela, era uma coisa deslocada, uma coisa desconexa, e ela parecia uma louca. Jenny é assim, ela pega um personagem que talvez seja o mais difícil de fazer ali, que tem essa linha um pouco calma, um pouco dopada, só que ela fica sempre nesse de ser dopada, e ela não dá picos dentro do desempenho dela, o que acaba apagando ela. Ela fica apagada assim de cantinho, ela fala assim, fica uma coisa assim boring também, eu acho que ela não contribui pra cena muito. Então, a gente tem a Abby. Oh, meu Deus! E assim, ela manda bem, ela tem tônus de atuação, ela tem presença, ela se coloca bem na cena, mas o que faltou pra ela foi a personagem, no caso, a parte de construir uma personagem ou tentar se aproximar perto da sedução que a personagem pedia, que o diretor tanto pediu pra ela, esse elemento extra que a personagem traz pra dentro da atuação, que é importante, não é só se colocar bem na cena. Então acaba que a personagem dela, que podia contribuir muito, não contribui nada, e daí os conflitos não são mais conflitos, porque a gente não consegue entender o que tá acontecendo na cena, porque a gente não vê essa distinção de cada coisinha na personagem, de cada característica na personagem. O que faz com que a gente compre mais a personagem da Madame Madness, que não manda tão bem, mas ela é mediana, a personagem dela
a princípio dentro da história não pede tantas coisas, então se encaixa melhor e faz ela se sobressair. Não que ela tenha ido bem, mas ela se sobressai. Vamos agora ao segundo grupo, o grupo de Cedar Giant. O que eu mais gosto nesse desafio é que as cenas elas se aproximam bastante, as personagens são bem parecidas, então a gente consegue ter bem claro um contraste do que foi e o que poderia ter sido, ainda mais pensando no primeiro grupo que foi Trimal e no segundo grupo que foi muito melhor, porque eles têm muito melhor definido cada característica de personagem, isso acentua o conflito e a gente consegue entender melhor a cena, a gente consegue se divertir mais. Então, a Cedar Giant, apesar dela ser super grande, uma alegoria, assim, ela ser bem caricata, dentro dessa atuação dela, eu gosto porque ela tem o tempo, ela tem o foco, ela consegue ser bem natural dando as falas, ela me convence, ela tem a personagem dela bem definida, a estética dela ajuda bastante, chamando muita atenção. Eu não gosto em alguns momentos que ela joga com a câmera, e quando a gente joga com a câmera em um tipo de apresentação dessa, fica muito complicado, porque quando a gente olha pro telespectador, parece que a gente tá conversando com ele. E não é essa a intenção delas nesse momento, quer ver só? Gente bonita, seja todo mundo muito bem-vindo de volta ao canal. Meu nome é Jefferson, esse é o Missionia Vlogs. E aqui, então, parece que em determinado momento da fala eu falei diretamente com vocês e no restante eu não tava falando com vocês. Se cria um distanciamento desnecessário. No teatro a gente usa isso pra falar com o público, quebrando a quarta parede. Então eu acho que falta direção aí pedir pra elas não fazerem isso. Mama Queen, assim como no Runway, arrasa na atuação também, porque foi uma grata surpresa. Ela pega uma personagem que tem uma profundidade muito grande pra ela aí, que tem uma complexidade muito desafiadora pra ela comprar essa briga. Ela compra, ela investe e ela vai, ela é natural dando as falas, ela tem o tempo. Eu acredito em cada palavra que ela diz. Eu gosto do desprezo dela quando alguém morre e ela diz assim, eu não vou limpar isso daí. Ela entende qual é o feeling da personagem e ela é um ponto altíssimo e ela é uma contribuição muito grande pro grupo ter ido bem e eu me diverti bastante, ela foi muito bem. Ivy Peru manda bem, mas assim, não é uma surpresa, porque já aparece com alguma coisa que ela já fez, ela tem todo esse tom de apresentadora, então ela já tem esse estado de atuação imediata, ela manda bem dando as falas, ela faz umas coisas bem interessantes, ela tem ação e reação que contribui muito pra cena. Então não é uma surpresa, eu já sabia que ela ia ir bem, não é uma surpresa o tipo de personagem que ela desempenha, assim como a Cedar Giant também, não é uma surpresa, mas ela não tira mérito nenhum dela ter ido muito bem. Que acaba contrastando com a Chelsea Boy, que também não manda mal. Mas ela tem alguns erros, assim, que eu acho que deixam descaracterizado o que ela quer fazer. E também faz com que eu não acredite nas coisas que ela diz, que são umas coisas mais de técnica. Porque a contracenação dela com a câmera, ou até nem com a câmera, com um ponto, assim, ó, do além, que ela fica olhando pra cima, dando a fala, como se fosse uma tragédia grega, o que não contribui com o que elas estão querendo fazer de contracenação ali. Ela joga a fala dela pra cima, como se estivesse conversando com Deus. E eu acho que isso quebra a empatia que ela tenta construir com as outras pessoas. Personagens e acaba distanciando a gente. Ela não tem segurança dando a fala, então vários momentos ela se embala pra frente e pra trás. Isso deixa a gente com insegurança pela insegurança dela, assim. Então é mais de técnica, ela tem tons de atuação, mas como as outras se mandam muito bem, ela fica um pouquinho pra trás, assim. Envy Peru e Jenny Jacquet são salvas. Falamos no momento do Untucked, então, que não acontece absolutamente nada, elas só conversam lá, bem de boa, é isso. Voltamos então, descobrimos que Mama Queen vence essa semana. Eu fico muito feliz que eles entenderam que a personagem dela, por mais que não fosse estridente, era uma personagem difícil de se fazer e ela fez muito bem. E o look dela, então, dispensa comentários. Que bom que ela acendeu nessa competição. E no lip sync dessa semana nós temos Miss Edit. Oh, meu Deus! E Megan Hohenheim no menor. Então, a música do lip sync é muito boa. É muito boa. Eu sou total a favor de falar quando a música é ruim e não ajuda as drag queens a dublarem, mas dessa música ela é uma música boa, dá pra fazer muita coisa. Como a Miss Abby aponta muito bem, a Meg ela é uma queen old school e a nossa brasileira ela é mais new school, então tem essa diferenciação e a gente vê isso muito no lip sync. O que eu acho que aconteceu ali foi a música interferindo no desempenho da Abby, porque a Abby já tem essa coisa mais pop, essa coisa mais corpo, essa coisa mais sensual, essa coisa mais latina, essa coisa de se jogar mesmo. E a Miss Megan, ela entra mais pela vertente da música, usando mais essa coisa interna da diva, de cantar, de jogar o corpo e vibrar junto com a música. O que parece do desempenho da Abby é que a música tá aqui e ela tá fazendo qualquer coisa. Se a outra música que a gente colocasse aqui, ela ia tá fazendo a mesma coisa. Então, não que ela duble mal, mas eu acho que esse tipo de música não é uma música que ajuda ela. Ela mandou muito bem, ela fez várias coisas, mas abrir um espacato num tipo de música dessa, virar uma estrelinha num tipo de música dessa,
é desconexo, não tá harmônico, sabe? A Megan, ela vai, ela destrói, ela cresce, ela ganha 3 metros naquela runway, e pra mim, assim, ó, ela me levou pra igreja, que nem diz a Sharon Needle sobre a Latrice Royale lá na 4ª temporada. Eu amei o desempenho da Miss Megan, ela, assim, ó, pra mim, ela destruiu. E no final do lip-sync, a gente descobre com um ufa e um alívio no peito que Miss Abby fica no programa. A gente sabe que Drag Race tem essa coisa de histórico, Megan já tinha ficado entre as piores, então ela acaba saindo. Ela sai muito de boa, ela sabe que ela foi mal mesmo nessa semana. Que bom que a Abby vai ficar mais episódios. Tomara que ela acenda nessa competição e acorde. Torço muito por ela. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que todos vocês tenham gostado. Não esquece de deixar aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo. Deixa o like, porque o like me ajuda muito. Mulher, se você não for inscrito, se inscreve no canal. E até semana que vem com mais uma revisão de Drag Race Holanda. E não esquece que durante a semana ainda tem vídeo aqui no canal, tá? Então tá, um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos.